Reações de criminosos após serem condenados. Na hora de cometer crimes, é provável que os bandidos não pensem nas consequências de seus atos. Mas quando a justiça consegue prendê-los, suas reações variam entre crises de raiva ou longas horas chorando. Nesse vídeo, vamos ver as reações de alguns bandidos que não gostaram muito de suas condenações. Este ex-comandante das forças croatas durante a guerra de 1990, na Bósnia, chamado de Slobodan Projak, com 72 anos, estava sendo julgado por crimes de guerra, que incluíam um massacre de civis no centro da Bósnia e a destruição deliberada da ponte de Mostar durante o cerco da cidade pelas forças croatas em 1993. Em seu julgamento no tribunal de Haia, na Holanda, o ex-comandante chocou a todos com sua reação ao saber que passaria 20 anos na prisão. Insatisfeito com o veredito, ele tomou um frasco de veneno que trazia consigo. Vindo a falecer duas horas depois em um hospital.